Olá, rapaziada, beleza? Hoje no top 5 do nosso top 5 de pesca aqui no Fisgado, nós vamos falar um pouquinho sobre iscas para peixes de couro, tá? Então vamos falar em geral sobre iscas para pintados, pincacharas, cachapiras, jundiás. Não vou falar sobre piraras porque eu vou fazer vídeos específicos sobre piraras, tá? Sobre diversos assuntos de piraras. Hoje vai ser sobre iscas para pescaria de peixes de couro, como esses que eu falei, tá bom? Já vai, depois de assistir esse vídeo, deixa aqui embaixo a sua lista de top 5 de iscas que vocês acham melhor. É legal isso, a gente até cria uma conversa muito bacana, tá? E já se inscreve no canal, porque isso vai ajudar muito a gente a continuar produzindo conteúdo para vocês. Então, sem mais delongas, vamos pro nosso top 5 com o quinto lugar. Rapaziada, na minha opinião, em quinto lugar tem o fígado, que é uma isca muito bacana para pescaria de peixes de couro em geral, uma isca que tem bastante sangue, que tem um cheiro muito forte, tá? Então ela vai atrair, ela solta o pintado, a pincachara, ela vai sentir essas partículas dessa isca na água e ela pode ser uma isca extremamente efetiva em vários locais. Ela tá em quinto lugar porque, apesar dela ser uma isca muito efetiva, não é em todo lugar que você pega com fígado, mas é uma isca muito boa. Se você for um pesqueiro, acho que é uma isca que vale muito a pena você levar para pescaria de peixes de couro, tá? Em quarto lugar, nós temos o Miocosu, rapaziada. O Miocosu é uma isca coringa que eu acho que não pode faltar nunca numa pescaria de peixe de couro, tá? Uma isca extremamente produtiva, não só para peixe de couro, mas para outros peixes também. Todo mundo já sabe, é uma isca muito, muito consagrada, muito utilizada, popularmente utilizada na pesca em pesqueiros, mas o Miocosu, ele acaba sendo muito bacana. Um pedaço generoso de Miocosu na beirinha geralmente é fatal e atrai bem os peixes de couro. Ela está em quarto lugar, na minha opinião, porque às vezes você tem ação de outros peixes nela, tá? Até que nem o fígado também acontece isso. Você pode ter ação de outros peixes e não dá tempo do pintado chegar, tá? Por isso que o Miocosu, na minha opinião, tá em quarto lugar. Tilapinha viva em terceiro lugar, tilapinha em geral, né? Pode ser a tilapinha viva, pode ser a tilapinha morta, pode ser a tilapinha pisada, e tem diversas maneiras de você utilizar a tilapinha, mas a tilapinha, ela é fantástica porque é a comida natural do pintado. Elas geralmente já ficam nas beiras, então se você coloca uma tilapinha viva, por exemplo, ela vai ter aquele nado estranho porque ela vai estar presa no anzol e isso vai atrair o pintado, vai atrair o seu peixe de couro. Então a tilapinha, por ser um alimento natural, ele acaba sendo meio que um coringa na pescaria de peixes de couro, rapaziada. Salsicha, rapaziada. Salsicha, pra mim, tá em segundo lugar. Essa sim é uma isca que não pode faltar nunca na sua pescaria de peixe de couro, porque já realmente tem o pintado, a pincachara, a cachapira, tem o hábito de pegar muito bem nessas iscas. Essa salsicha você pode usar de diversas formas. Você pode usar ela na superfície, pega muito bem. Você pode usar ela de fundo. Então, uma isca realmente coringa. Essa é coringa que não pode faltar nunca numa pescaria de peixe de couro. Uma salsicha, para mim, é uma isca totalmente indispensável para pescaria de peixe de couro. Focado em peixe de couro, a salsicha você tem que ter, mesmo que não bata num lugar. Vale sempre a pena você ter essa isca se você quiser buscar peixes de couro, porque você tem algumas formas diferentes de usar. Então, é uma isca que vale a pena você ter na sua caixinha de isca. Em primeiro lugar, na minha opinião, a isca vencedora, rapaziada, a guelra de tilápia, que essa, na minha opinião, é a melhor isca, pensando em pintado, pincachara, cachapira, jundia-onça. Pra mim ela é isca fatal, rapaziada. Pra mim essa isca é fatal. E ela seleciona geralmente peixes bons, tá? Você consegue até limitar um pouquinho a ação de pintados menores, de peixes de couros menores, com essa isca. Ela acaba sendo muito bacana. Claro, se o seu local que você estiver pescando tiver muito peixe de couro pequeno, vai bater peixe de couro pequeno. Mas uma guelra de tilápia grande é top, rapaziada. Pega muito peixe, evita ação de outros peixes. Você pode até ter uma outra ação de um tamba, de um pacu,
de uma matrinchã, mas é muito pouquinho. Então, pra mim, essa isca tá no topo mesmo, rapaziada. Ela é animal. Se você gosta de peixe de couro, tem vontade de pescar peixe de couro, nunca deixe de levar. Garra de tilápia você encontra aí nos pesqueiros, pede pro cara limpar. O cara que limpa tilápia no pesqueiro, você pede pra ele guardar pra você. Então é top, vale muito a pena, você pode congelar pra levar. Então é uma isca fantástica, rapaziada. Lembrando que essa ordem não é... é minha opinião, né? Mas isso pode variar de pesqueiro pra pesqueiro. É aquilo que eu falo, rapaz, se você vai num pesqueiro que vocês ainda não conhecem, busque informações sobre esse local, ou liga no local e conversa, pega dica, ou vejam vídeos desse local. Você pode também entrar em fóruns, discussões, conversem com amigos que já foram. Pescaria é isso, cada lugar é um lugar, e isso pode variar demais de pesqueiro para pesqueiro, tá bom? Mas essa é a minha opinião de iscas para peixes de couro, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Tô aguardando aqui a lista de vocês, o top 5 de vocês aqui nos comentários, vai ser muito bacana. E se tiverem sugestões de top 5, deixem aqui que a gente vai buscar trazer pra vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, se inscrevam no canal, curtam os vídeos e acionem o sininho pra sempre ter notificações. E eu aguardo vocês na próxima semana para mais um top 5 de pesca. Beijo a todos e ótimas pescarias!